primeiro estádio que eu toquei foi aqui no Allianz Parque, no Vila Mix, que teve, mas era uma proposta diferente, era como se fosse um formato de um show. Hoje eu estou entrando pela primeira vez num gramado, realmente num estádio, assim, num campo de futebol. E para mim está sendo mais um desafio na minha carreira. Eu, honestamente, tinha muito tempo que não sentia esse nervosismo em mim. Eu não sei muito o que esperar, mas eu tô sendo para que tudo dê certo. E tudo muda, né? O parâmetro muda, a perspectiva muda. Mas estou aqui, vou dar o meu melhor hoje. Foi uma surpresa e tanto, eu não esperava. E as coisas foram bem em cima, assim, da hora, assim, tudo acontecendo. Todo mundo colocou energia muito positiva, todo mundo vibrou numa sinergia bem bacana e a coisa aconteceu de uma forma que flui muito bem. A cerimônia é uma cerimônia singela para poder marcar o início da competição. Obviamente na casa do último campeão, o Palmeiras, que sempre nos recebe muito bem. A gente espera que transcorra na melhor maneira possível, que a gente possa ter uma grande competição do começo ao fim. Um evento desse só vem a somar, a mostrar que o futebol brasileiro hoje não é só nas quatro linhas, mas fora também. É uma questão de entretenimento, é uma diversão para a família, para todos aqueles que curtem o nosso futebol. Então a gente está nessa pegada e torce muito para que o campeonato seja maravilhoso e que vença o melhor no fim da competição.